Sertão TV, eleições 2020. Município de maior nível populacional da região. Com estimativa do IBGE de quase 90 mil habitantes, um dos maiores colégios eleitorais da região. Quixadá é uma importante cidade do Ceará, economia forte. Também foi atingida pela Covid-19. O município já registrou mais de 3.200 casos confirmados, mas a taxa de cura é também superior a 3.000. Como todas as cidades afetadas, 2021 será um ano desafiador em todas as áreas de gestão. Pensando nisso, queremos saber como têm pensado os pretensos candidatos a prefeito diante dessa problemática. Sejam muito bem-vindos a mais uma roda de conversa promovida pela Sertão TV. Como já antecipado, convidamos para a discussão do tema Quixadá e a Covid-19 os 6 pré-candidatos a prefeito deste município. Em meio a uma pandemia, o pleito que se aproxima deve apostar muito no virtual. Esse ano, o Sistema Maior de Comunicação inicia cedo as discussões através de suas plataformas, integrando inclusive a região centro do estado. Essa roda de conversa conta mais uma vez com a assessoria jurídica da advogada Liliane de Siqueira Saraiva. Agradecemos inclusive a sua disponibilidade. Confirmaram participação à roda de conversa e já estão aqui conosco os seguintes pré-candidatos. César Augusto, atual vereador, integra o MDB. Cícero Freitas, professor, filiado ao partido Rede Sustentabilidade. Hilário Marques, atual prefeito do município, ele do PT. Sérgio Onofre, advogado e filiado ao partido Cidadania. Apesar de convidados, não compareceram a esta roda de conversa os seguintes pré-candidatos: João Paulo de Menezes, atual vice-prefeito, integrante do PTB. Informou que, em decorrência de um compromisso em sua agenda política inadiável, teve que viajar e não será possível a sua participação. Agradeceu e se colocou à disposição para uma outra oportunidade. Ricardo Silveira, médico e ex-subintendente da FUNASA, filiado ao PSD. O pré-candidato alega que só leu a mensagem de convite para esta roda de conversa somente no início da tarde desta quinta-feira 20, dia em que ocorreu esta gravação, e não teria tido tempo hábil para participar do programa. Se colocou à disposição para uma outra oportunidade. A Sertão TV esclarece que o tratamento dado a todos os candidatos é isonômico, visando que todos tenham a mesma oportunidade e espaço para apresentarem suas ideias. Nos colocamos à disposição e agradecemos a todos os pré-candidatos. Essa roda de conversa tem a intenção de colocar nas mãos de vocês, convidados, a melhor discussão de ideias e futuras propostas que poderão compor seus eventuais planos de governo. O telespectador espera de todos respeito e proposição de ideias. Cada pré-candidato terá 3 minutos para responder às perguntas que foram enviadas à reportagem por cidadãos do município de Quixadá. Bom, vamos começar essa primeira roda de conversa realizada no município de Quixadá, promovida pela Sertão TV, falando de potenciais econômicos. Sobretudo porque esse assunto está diretamente ligado à pandemia. E a gente recebe a participação do Antônio Almeida, ele que é empresário do ramo de hotelaria e tem a seguinte indagação. Acompanhe. Eu gostaria, nesse momento aqui, de agradecer aí o convite do Sertão TV para essa enquete, né, com os futuros prefeitos e fazer uma pergunta dentro do tema que eu domino, que é o turismo. Nós sabemos que a Covid-19 em Quixadá tem trazido algumas dificuldades, principalmente para o setor de turismo, né? E que nós também vemos um grande potencial, isso já é notório, todo mundo já sabe disso. E eu queria ouvir dos candidatos qual é a proposta e quais os cenários que vocês irão trabalhar para os anos que vêm aí. Quer dizer, é um cenário pessimista, é um cenário mais otimista? E qual é a tendência de vocês? Haja visto que, né, há 10 anos atrás, as pesquisas de Google por regiões que tinham mais opções de natureza eram
somente 10% das pesquisas em termos de turismo. Hoje já passa de 50%, quer dizer, as pessoas estão procurando coisas mais aventureiras, mais de turismo. Então, qual é a proposta de vocês para isso? Obrigado. O João Charles, comerciante, trabalha também na biblioteca do Santuário Rainha do Sertão, também tem uma pergunta relacionada a esse mesmo tema. E vocês podem, inclusive, responder. Ouvimos agora há pouco a Almeida sobre o turismo aventureiro. Quer saber qual a proposta, futura proposta de vocês enquanto pré-candidatos? Vamos agora ouvir a pergunta do João, que diz respeito ao turismo religioso. Olá a todos. Eu me chamo João Charles, trabalho na livraria do Santuário de Nossa Senhora Imaculada Rainha do Sertão. Eu gostaria de fazer uma pergunta com relação ao turismo, mais especificamente ao turismo religioso. Nós temos constatado um aumento no número de visitantes no santuário nos últimos anos e gostaria de saber dos candidatos quais as propostas, se há alguma proposta em relação à fomentação deste segmento. Obrigado, João, pela sua participação. Turismo religioso, turismo aventureiro, quais eventuais propostas? 3 minutos a contabilizar a partir de agora. Primeiro, pré-candidato a responder seguindo a ordem alfabética. A partir de agora, César Augusto, é com você. Olá a todos que fazem a Sertão TV. Fabiano, nossos colegas e amigos pré-candidatos a prefeito de Quixadá, Cícero Freitas, Hilário Marques, Sérgio Amorfi e todos os internautas. A pergunta do Almeida é muito objetiva, né, e também atrativa e nos chama muita atenção. Ele fala na questão do turismo de aventuras. E nós sabemos que essa prática em Quixadá, em anos até anteriores, né, ela teve muito forte, teve muita evidência, e nós sabemos que esse esporte de aventura, ele traz os desportistas, né, os aventureiros, não só a nível de estado, não só a nível de Brasil, mas sim internacionais, pessoas que vêm de outros países para fazer aventura em nosso município. E com isso, nós sabemos que isso traz geração de emprego diretos e indiretos. E que isso aquece a nossa economia, do nosso município. E nós sabemos que nós temos uma população de 8,8% ou aproximadamente 9% da população ocupada, isso é muito pouco. Então, a proposta que eu, como futuro prefeito, sou pré-candidato e futuro prefeito, eu fortaleceria, né, uma secretaria de turismo para que fizesse intercâmbio, né, com o Estado, né, com a União e sim com aqueles que praticam esporte, para que a gente fortalecesse esse esporte de aventuras no nosso Quixadá, porque nós sabemos da importância que é o turismo de aventura. Nós sabemos que Quixadá tem um potencial muito grande para outros turismos, né, mas ele está colocando a questão do turismo de aventura, e com isso teria que realmente fortalecer. Eu tenho uma avaliação que é importante que o nosso prefeito, nosso atual prefeito, ou os prefeitos que passaram, tivessem uma atuação mais forte, mais envolvida para o nosso turismo. Ok, César, obrigado pela sua colaboração. Eu pedi que você desative o microfone. Vamos agora para o segundo pré-candidato a responder às duas indagações do Almeida e do João, Cícero. 3 minutos, Cícero. Obrigado, Fabiano Barros. Um grande abraço a todos os amigos que vão acompanhar essa transmissão em outro momento. Cumprimentar todos os pré-candidatos. Agradecer à TV Sertão pela oportunidade. E dizer que são duas perguntas muito, muito perspicazes, né? Porque diz respeito
a compreensão do potencial que a nossa cidade tem no que diz respeito à questão do turismo, né? Porque nós temos o turismo esportivo, o turismo cultural, o turismo histórico, o turismo religioso, o turismo místico, o turismo do cinema, o turismo das universidades. Então é muito importante pensar esse turismo. E aí a aventura é uma das modalidades do esporte, né? Porque tem o esporte de aventura, o de ação, de natureza, que estão todos interligados com essa perspectiva do turismo. Então é necessário que a gente pense urgentemente a organização do trade, né? Da rede, né? Produtiva que envolve o turismo na nossa região, na nossa cidade. Porque o trade, o que é o trade? São todos os agentes, né, responsáveis direto e indiretamente pela realização e pela incorporação do turismo para todos nós. Então, na medida em que a gente escuta, né, os empresários ligados ao setor, os prestadores de serviço ligados ao setor, o poder público, juntamente com, né, os entes como o governo federal, o governo estadual, pensar também na captação de recursos no que diz respeito a projetos que tenham viabilidade juntamente com o nosso turismo e fomentar esse turismo, né, esportivo, que aqui atrai muita gente, né, de diversos cantos, como o César falou, internacionalmente, mas aí diante da Covid a gente vai pensar esse turismo de forma localizada, que é o turismo de vizinhança, porque tem uma preocupação enorme no que diz respeito à perpetuação dessa pandemia. Então, é necessário a gente organizar esse setor de forma muito consistente, com uma decisão política muito delimitada, porque é a partir daí que a gente consegue agremiar e articular todos os sujeitos envolvidos nessa rede produtiva. É interessante também a pergunta do João Paulo, e aí eu já aproveito para mandar o João Charles, para mandar um abraço para ele, que o turismo religioso é muito significativo aqui na nossa cidade vizinha, que é Canindé, né? Então, todos os dias passam muitos visitantes para ir para Canindé. Então, Quixadá também tem esse potencial com a Rainha do Sertão Central, com o Mosteiro São José, né? E aí a gente fica pensando como organizar essa rede produtiva, haja vista que a principal rua da cidade de visitação turística, que é a Rua do Santuário, que dá acesso ao santuário, até hoje não tem calçamento, até hoje não tem essa acessibilidade que a gente precisa e que os visitantes também precisam para que possam confortavelmente visitar a nossa cidade, se sentir bem e permanecer aqui. Ok, Cícero, obrigado pela sua colaboração nessas duas primeiras indagações. Eu vou pedir que você desative o microfone. Vamos agora passar a palavra ao terceiro pré-candidato, Hilário Marques, também está conosco, a contabilizar 3 minutos com o senhor. Quero cumprimentar aqui o Fabiano, parabenizar pela iniciativa, essa roda de conversa, esse debate saudável sobre as propostas para a nossa economia, principalmente diz respeito ao turismo, né? E é o que a pergunta agora inicialmente trata, é muito importante. Quero cumprimentar o Cícero, né, o Sérgio Onofre, o César Augusto, mas vamos lá. A pergunta se refere a um cenário de amanhã, né? Que fazer, né, diante da pandemia para o ano que vem, para o próximo ano, né? Ora, na minha perspectiva, primeiro nós temos que fazer agora, e nós estamos fazendo, manter Quixadá numa imagem, numa boa imagem de quem soube enfrentar a questão da pandemia, que soube fazer toda uma política, né, que rapidamente controlou a pandemia no nosso município, mas também zelar pela cidade, preparando a cidade assim para o amanhã, que é nessa crise mundial, uma recessão inclusive mundial, que vai estar afetando também o Brasil, né, nós seremos atingidos como todos os setores da economia. E, portanto, nós vamos ter um cenário muito desafiador. E aí, a receita é, se você mantém a cidade como atrativa, você tem que fazer, no caso do nosso turismo de aventura, do nosso turismo de natureza, você tem que associar a ele, a esse potencial, eventos bem pensados, bem bolados, criativos, para concorrer com uma diversidade de eventos que acontece no Brasil e no mundo inteiro. Nós temos condições para isso. Nesse sentido,
nós temos que fazer toda a política de captação de recursos, junto ao governo do Estado, que é muito importante. Mas nós temos também que reunir toda a equipe receptiva, né, todo o trade turístico, para se preparar para isso. E o município deve fazer uma grande campanha publicitária ressaltando as belezas naturais e os seus atrativos turísticos. Já no campo religioso, não se tem artificialidade. O grande desafio nosso é incluir o município de Quixadá na rota do turismo religioso do Ceará. É Padre Cícero, é Canidé, Rainha do Sertão, entre esses dois pontos turísticos de turismo religioso existentes no Ceará. Ok, sua candidata ficou com 10 segundos, mas vamos agora para o próximo pré-candidato. Vou pedir ao pré-candidato Hilário que desative o microfone. Seguindo agora para o quarto convidado, pré-candidato Sérgio Onofre. 3 minutos. Olá, amigo Fabiano. Deixo um abraço aqui também registrado para o nosso amigo Sérgio Machado e todo mundo que faz parte aqui do Sistema Maior de Comunicação, em especial Sertão TV. Deixo um abraço também aos nossos amigos pré-candidatos. E assim como as pessoas que vão estar nos acompanhando, os internautas que vão ter a oportunidade de ouvir esse debate. O tema de turismo é um tema que, para mim, ele tem realmente um preço muito alto que deve ser pago, que deve ser acordado pelos pré-candidatos. E, acima de tudo, ter um compromisso que saia das palavras, né? O maior erro de Quixadá é sempre de se debater o turismo, falar de turismo, e, infelizmente, na hora das ações, os nossos secretários de turismo são apenas políticos que necessitam ocupar algum cargo por alguma razão e, infelizmente, não pensam a cidade como deveria. Quando a gente fala no viés do turismo esportivo, do turismo de aventura, Quixadá, sem sombra de dúvida, é a cidade com maior potencial do estado, talvez uma das maiores do Brasil. E, infelizmente, nas nossas gestões não tem pensado nesse turismo de aventura, nesse turismo esportivo. Nós temos hoje aqui, naturalmente, em Quixadá, a possibilidade de sediar grandes eventos de mountain bike, eventos que busquem, na verdade, trabalhar o ciclismo, eventos que trabalhem com as corridas de rua, mas que para isso é necessário que a cidade tenha um trabalho direcionado para as federações, tenha um trabalho de acompanhamento, de dar estrutura mínima para que esses eventos venham a acontecer. E as ações que hoje acontecem aqui em Quixadá são muito mais por parte dos nossos ciclistas, por parte dos nossos esportistas, que com muito sacrifício, às vezes consegue algumas migalhas da prefeitura. Então a gente precisa colocar esses grandes eventos dentro do calendário do município e torná-los de uma maneira mais atrativa para que traga pessoas que, além de vir praticar esse turismo, mas que possam também conhecer mais a nossa culinária, a nossa cultura. Dando continuidade, essa foi a pergunta do Almeida, e indo agora para a pergunta do nosso amigo João Chagas, sobre as potencialidades do turismo religioso, e a gente vê mais uma vez que Quixadá, apesar de a gente ter uma obra fantástica que foi o santuário, e aí deixo o nosso agradecimento a Dom Adélio, mas infelizmente todo aquele projeto que colocava Quixadá numa rota do turismo religioso, infelizmente não foi potencializado pelo município. Quixadá tem condição de receber os turistas que vão para Canidé, para que passem por Quixadá, para que se aproveitem da nossa estrutura, como temos condição também de receber os que estariam indo para Juazeiro. Mas está faltando ainda dentro do município uma gestão decente do turismo, uma gestão que possa fazer a diferença e potencializar aquilo que nós temos de melhor. Ok, para candidato. Bom, ainda para complementar esse tema, vamos agora falar de cultura na pauta agora diante da pandemia, ou pós tudo isso. E a gente traz agora a pergunta da Edna Letícia. Olá, Fabiano Barros. Olá a todos que fazem a Sertão TV, aos pré-candidatos a prefeito de Quixadá. Sabemos que o setor cultural foi um dos mais atingidos com essa pandemia, e devido a uma grande mobilização da classe cultural e artística brasileira, conseguimos que fosse aprovada e sancionada a Lei de Emergência Cultural Aldir Blanc. Uma lei que fará um repasse de recursos financeiros para ajudar os trabalhadores da cultura, projetos e espaços culturais. Quero saber de vocês todos vocês já têm conhecimento de todo esse processo de liberação desse recurso.
e se já tem um plano de trabalho, um plano gestor para administrar esse recurso junto aos produtores, artistas, espaços e todos os trabalhadores da cultura aqui do município de Quixadá. Muito obrigada mais uma vez, Fabiano. Tchauzinho, muito obrigada. Obrigado, Edna, pela colaboração aqui no nosso, na nossa roda de conversa. Vamos agora ao pré-candidato Cícero para iniciar respondendo a pergunta da Edna Letícia. Cícero, 3 minutos. Obrigado, Fabiano. Mandar um abraço para a Edna, produtora cultural. Há muitos anos vem resistindo, né, no que diz respeito à questão da cultura, discutir políticas públicas para a cultura. Muito interessante essa conquista em torno da lei Aldir Blanc, né, que faz um trabalho voltado para a emergência, porque o setor cultural foi um dos primeiros a parar, será um dos últimos a voltar. Né? Contudo, não pode deixar de ser ressalvado que essa lei ela é para resolver um problema econômico. Né? Para resolver problemas ligados à cultura, nós precisamos fazer um debate mais profundo, mais ampliado, mais alargado, né? Porque essa lei ela está muito específica e contextualizada no que diz respeito a esse momento de pandemia. Mas no que diz respeito à situação de hoje, nós não temos um Ministério da Cultura. A situação de hoje, nós não temos uma Secretaria de Cultura, porque esporte é cultura. Né? Muitas das coisas que a gente pensa que não é cultura, porque cultura não se resume a eventos culturais. Né? Eventos culturais também faz parte da cultura. Linguagens artísticas também faz parte da cultura. Economia faz parte da cultura. Então, é necessário a gente fazer esse debate de forma mais ampliada. Acredito que uma Secretaria de Cultura no município, com autonomia administrativa e financeira, ela tem muito a alavancar a cultura de uma região, a cultura de uma cidade. Nós temos aqui a Casa dos Saberes, Cadeiraldo, que é um equipamento estadual, que a gente pode, de certa forma, pensar a cultura a nível regional, porque hoje a gente tem esse suporte. Então, a gente está cada dia mais avançando, porque tem que ser dito, né? Nós temos hoje no governo do estado uma atenção especial para a cultura. Então, é um setor também que liga muita gente, que produz muita geração de emprego e renda, e que também é o que faz com que muitos turistas, muitas pessoas que visitem a nossa cidade permaneçam nela, porque quem vem para praticar um esporte vem também pensando na dimensão da cultura, vem, tem um momento do entretenimento, do lazer, quer ver essa dimensão da cultura. As pessoas que vêm visitar o santuário também querem sentir um pouco do que representa a cultura no que diz respeito à música, à dança, à arte, o artesanato, à culinária. E em relação à lei, né, é preciso a gente ter muito cuidado com ela, e eu acredito que é isso que a gestão atual vem fazendo, porque vem tendo um debate permanente em relação a pensar essa lei e de que forma ela pode ser benefício para uma quantidade mais expansiva possível dos artistas, porque são os profissionais, produtores e artistas, são os profissionais que hoje estão com muita dificuldade para se manterem suas atividades e manterem sua situação econômica. Ok, Cícero, obrigado pela colaboração. Vamos agora ao Peço que Desligue o Microfone. E vamos agora ao pré-candidato Hilário Marques, 3 minutos também para responder a colaboração aí da Edna Letícia. Pré-candidato. Muito bem. A pergunta da Edna é uma pergunta bastante atual, procedente. Nós podemos responder pelo município. Sim, nós em Quixadá já elaboramos um plano, elaboramos na construção coletiva, ouvindo todo o segmento da cultura, através de reuniões, de escuta. Fizemos uma live interativa com a participação da secretária executiva de cultura do estado, né? E esse plano, em relação ali ao de Blanc, ele vai ser assim, um grande experimento para consolidar uma política nacional, e nós temos que lutar para que ela seja permanente e não apenas emergencial, como bem o Cícero falou, que é o caráter da lei, né? Mas é outra luta que nós temos que fazer. Então, essa experiência da lei Aldir Blanc, desse emergencial, nós temos que transformar permanente. E o plano existe, foi construído, e é muito importante que a gente tenha uma execução exemplar.
Agora, eu acho importante também ressaltar que é muito fácil um pré-candidato, às vezes até mostrando desconhecimento ou uma vocação negacionista, ele queira partir do zero. Não, não tem nada e eu sou detentor e conhecedor de todas as melhores propostas e tenho as melhores propostas e sei como fazer. Se não fez antes, tem dúvida se sabe como fazer. Eu já fiz antes. Nas todas as minhas gestões, nós incentivamos o turismo, os eventos. Não tem uma participação de evento, mountain bike, é motocross, corrida de rua, handball, vôlei, todos esses três anos seguidos tiveram grandes eventos aqui em Quixadá. Tá certo? Todos eles com apoio e patrocínio. Além de resgatarmos toda uma política de um calendário de eventos, como Pula Fogueira, como Réveillon Popular, com a tradicional queima de fogos na Pedra do Cruzeiro, como o Carnaval Popular. Tá certo? Como também fortalecendo o Encontro dos Profetas, que é uma coisa da cultura, mas também já é turismo. Como fortalecendo os distritos com eventos importantíssimos na Juatama. Né? Nós fizemos o Festival da Culinária e da Cultura do Sertão. Né? Na Serra do Estevão nós fizemos um barzinho, um violão, uma coisa muito bem trazada. Nós temos o Festival do Milho na Califórnia, o Festival do Feijão no Cipó dos Anjos, nós temos as Olimpíadas lá no São João dos Queiroz, a Semana Cultural de Dom Maurício. Tudo isso com forte participação do setor cultural e tudo isso com um financiamento e um apoio decisivo do município. Então, assim, a gente tem que, sabe, entender que as coisas não estão do zero e que já existe muita coisa feita. Dá para desconfiar. Obrigado pela sua colaboração. Vamos agora ao pré-candidato Sérgio Onofre, também a responder a pergunta da Edna. 3 minutos, Sérgio. Perfeito. Edna, o interessante da sua pergunta é porque ela realmente coloca em xeque como é que está sendo feita, na verdade, a gestão cultural de Quixadá. Né? Uma gestão cultural que não seja apenas para um evento pontual ou apenas uma prática de uma gestão sem ser dado continuidade. É preciso se pensar a política realmente cultural de Quixadá como não apenas um projeto de uma gestão, mas um projeto de governo que, independente de gestões que venham a assumir, a entrar ou a sair, mas que seja dado continuidade. Infelizmente, Quixadá passou por um processo e continua passando, onde os nossos artistas se encontram desamparados. Por mais que se busque agora, nesse último ano, tentar ouvi-los ou tentar, de alguma maneira, construir um projeto com eles, mas, infelizmente, são há quantos anos desassistidos, sem um acompanhamento, sem realmente condições que vocês possam desenvolver o trabalho de vocês. Lembrando que cultura, acima de tudo, é geração de emprego, é geração de renda. Os nossos artistas não podem viver de migalhas, não podem viver apenas de uma oportunidade que aparece no último ano de gestão para se ganhar um valor, determinada verba, e os outros 4 anos, outros 3 anos, ficar completamente desassistidos. Então, hoje, nós estamos tendo cuidado, né, de pegar pessoas do setor, e aqui deixo meu abraço ao nosso amigo Walker, né, que também é um artista plástico, também vive em si, acompanha de perto a realidade de vocês, e todos os artistas que, de alguma maneira, têm nos ajudado a construir, a montar um projeto, um programa que possa realmente tornar a cultura de Quixadá um atrativo a mais. Até porque a gente, quando fala de turismo, hoje um dos turismos que mais tem ganhado relevância é o turismo de experiência. Quem vem à nossa cidade, vem para conhecer a nossa cultura, as nossas expressões artísticas, e é por essa razão que a gente precisa repensar como é feita a cultura de Quixadá. Resgatar hoje, no caso, infelizmente, né, o nosso carnaval não existe, todo o trabalho que era feito, que era destinado, né, realmente para resgatar a nossa parte cultural, as nossas festas juninas, também não existe. Então a gente precisa resgatar isso e de uma maneira efetiva, que não funcione apenas uma vez no ano, mas que os bares, os restaurantes e que a prefeitura possa dar continuidade, torná-los patrimônio cultural do nosso município. Um patrimônio que gere emprego, gere renda e que faça realmente a diferença para a nossa população e para quem vem visitar a nossa cidade. Ok, ainda resta um tempo para candidato. Vamos agora para a próxima pergunta. Aliás, próximo pré-candidato. Vou pedir aos demais que permaneçam com o microfone desligado
e passar agora a pergunta para o pré-candidato César Augusto. César Augusto, 3 minutos. Parabenizar a Letícia, a Edna Letícia, pela pergunta relacionada à lei Aldir Blanc, né, que sem dúvida é uma grande conquista, né, é uma luta que deu resultado, porque são mais de 3 bilhões, né, que a União vai repassar para os estados, né, o município irão receber aí de 3 a 10 mil reais, e os trabalhadores artísticos irão receber em torno de 600 reais em parcelas de 3 meses. Então, assim, isso é muito importante, porque nós sabemos da dificuldade, né, dos nossos artistas, né, do nosso município, que fazem a cultura. Sei que mesmo com todo o empenho, né, da gestão, do executivo, a demanda é muito grande, tá certo? E os recursos a gente sabe que nem sempre atende para que se atenda aquela demanda. Mas nós sabemos que tem que aproximar os artistas que culturais do nosso município para que haja um resgate, né? Resgatar a nossa cultura. Nós temos aí artistas como, por exemplo, cantador de viola, né, esse pessoal que há tempos, aí, no cotidiano, né, eles tinham uma renda, a gente via, fazia no interior, na zona rural, à noite, né, fazia aqueles eventos, a gente participava, e esse pessoal realmente estão aí, né, sem ajuda, sem receber muitas vezes apoio mais maciço do município. Então é importante que nós temos uma secretaria voltada para isso, para que atenda realmente aqueles que fazem a cultura do nosso município. O nosso município é muito rico, né, na questão cultural, como o nosso pré-candidato Sérgio Nova falou. Tem que resgatar, tem que a população conhecer de perto a nossa cultura, e que a nossa cultura seja expandida, né, também nas escolas, para que as crianças já comecem a conhecer de perto a cultura e que seja expandido no nosso município. Ok. Vamos agora para a próxima pergunta. Nós estamos recebendo aqui a Tânia Maia, ela que é assistente social, residente, também tem uma indagação a ser feita aqui aos pré-candidatos. Eu vou pedir que o pré-candidato César desative seu microfone para que a gente possa acompanhar atentamente a pergunta da Willy Tânia. Cumprimentar Fabiano Barros, a equipe do Sertão TV e a todos os pré-candidatos a prefeito de Quixadá. Que planos e ações visando potencializar a garantia dos direitos sociais das pessoas que utilizam os serviços do SUS e dar autonomia a essas pessoas? Obrigado, Litânia, pela participação e colaboração. Vamos agora à resposta do pré-candidato Hilário Marques. 3 minutos. Bom, parabéns, Britânia, pela sua pergunta. Mas antes, porém, eu quero lembrar que na pandemia nós fomos o único município do estado do Ceará que criou uma política própria, local, de acolhimento, de amparo aos artistas locais. As nossas lives de encontro virtual, dando cachê, pagando cachê, modesto, mas pagando cachês aos nossos músicos, foi o maior sucesso. Nós entregamos agora um ônibus exclusivo para o setor da cultura e do esporte, para fazer o deslocamento, tanto dentro do município como para fora, para as apresentações culturais. Nós estamos agora transformando um galpão abandonado, patrimônio tombado, mas abandonado, em um grande recurso, um grande recurso para o setor cultura. Vai se transformar galpão cultural de Quixadá, que é o galpão da Refesa. Ora, se a pessoa não vê isso, se não vê que o Pula Fogueira foi um grande evento, se não vê que esses eventos todos estão sendo resgatados e fortalecidos, essa pessoa está dando uma de alienado, ou seja, não vê a realidade. Mas vamos na saúde. Ora, qual é a nossa política? O nosso plano é um plano que é um plano de governo de Estado, é um plano de política de Estado, que é o fortalecimento do SUS, que já fizemos agora, durante todo o enfrentamento da pandemia,
e que já estamos fazendo na reconstrução e no fortalecimento do SUS a partir do atendimento da unidade de atenção básica, com 100% do atendimento, 100% do atendimento da população, e também o atendimento da chamada atenção secundária, com fortalecimento das nossas unidades hospitalares, o Hospital Dazio Barroso, o Hospital Jesus Maria José e a unidade de pronto atendimento. Tudo isso é feito com controle social, Britânia. Tudo isso hoje em Quixadá é acompanhado pelo Conselho Municipal de Saúde, altamente participativo, escolhido em conferências ampla, democrática, com muita participação, e todo o gasto do dinheiro público na saúde, como nos demais setores, no caso da saúde, tem o controle do Conselho Municipal de Saúde, que discute, inclusive, políticas e como aplicar os recursos. Então, o nosso projeto deve ser o projeto de todos, fortalecimento do SUS para dar um bom atendimento à população. Ok, pré-candidato. Agora, 3 minutos para o pré-candidato Sérgio Onofre e a pergunta da Willitânia. Pronto. Meu amigo, primeiramente dizer que, assim, quando se fala de saúde, se fala de um tema que com certeza atinge a nossa população de cheio, né? Eu acredito que o grande gargalo hoje na vida das pessoas mais simples e mais humildes é ter uma saúde que possa realmente garantir a ela dignidade, garantir a ela respeito. E nós vivemos realmente um caos ainda na saúde de Quixadá, que não é pequeno. Nós temos pessoas que precisam chegar 4 da manhã, e são os relatos que a gente escuta todo dia da população, e não apenas escutamos, mas por ser povo também, participamos e vivenciamos isso. Só quem é de bairro, quem é de periferia, sabe como é você chegar no posto de saúde 4, 3 da manhã para ser atendido 9, 10 horas, às vezes com as vagas limitadas. Então hoje a gente precisa repensar como é que é feito esse modelo de saúde aqui no nosso município. Primeiro, nós atendemos diariamente pessoas que, de alguma forma, precisam de consultas especializadas. Nós temos uma situação de pessoas que esperam de 6 meses até 1 ano para conseguir uma vaga numa consulta especializada, ou então conseguir um exame até 2 anos. Então, a primeira coisa que nós precisamos fazer é entender que a saúde ela tem que ser prioridade total em qualquer gestão. Quando é dizer prioridade, não é apenas passar uma tinta, não é apenas um cal em uma unidade, não. Mas é, acima de tudo, garantir um serviço de qualidade, com atenção realmente eficaz, aonde se tem um médico disponível e 20, de preferência, não apenas 2 ou 3 horas dentro daquele posto. Hoje, nós precisamos, em Quixadá, ter no mínimo unidades básicas de saúde que atendam 24 horas, se não, pelo menos, em 2 turnos. Mas a realidade que nós temos hoje são unidades de saúde que muitas vezes faltam médicos, que muitas vezes as vagas são limitadas e que a população fica completamente desassistida. Então, zerar a fila de consulta especializada é possível. Como? Através de parceria com as nossas... Nós temos várias clínicas particulares aqui em Quixadá que, num remanejamento, uma parceria público-privada, poderia estar zerando a fila de consultas especializadas e, inclusive, de alguns exames que a prefeitura não oferece e que nós vemos todos os dias a população sofrer porque não tem condições de pagar. Não tem condições de esperar, às vezes, 2 anos para conseguir um acesso a uma consulta ou a um exame. Então, de imediato, eu acredito nessa possibilidade dessa parceria. Além dessa solução, enxergar a assistente social como parceira, um assistente social que possa estar dentro das escolas, um assistente social que possa estar dentro do posto de saúde, dentro dos hospitais, mas para realmente sentir aonde é que está a falha do serviço e conseguir ajudar a gestão a melhorar a qualidade desse atendimento. Ok, pré-candidato Sérgio Onofre. Vamos agora ao próximo pré-candidato César Augusto. 3 minutos também para a resposta. Ok. Parabenizar aí a Willitânia pelo questionamento, pela pergunta. E quando fala no SUS, né, é bastante complexo. E para vocês avaliarem, a população realmente sofre muito com essa questão relacionada à saúde. Para vocês terem uma ideia, o paciente, o cidadão, ele vai para o posto de saúde, ou aqui na sede, ou lá no distrito, ele posteriormente é encaminhado para um especialista,
o especialista, quando o consulta, geralmente ele passa para fazer um exame, né? Um exame, uma ultrassom, uma ressonância, uma tomografia, e aí para que ele tenha realmente um diagnóstico do problema que o paciente tem. E aí a demora, né, para você ter uma ideia, quando é encaminhado, vai para a central, né, vai para a central. A central é que vai marcar para o especialista. Aí tem toda uma demora. Quando ele passa o exame, aí você vai e volta de novo para marcar aquele exame. E às vezes você tem um retorno e você ainda não conseguiu o resultado do exame. Às vezes você tem um exame e tem dificuldade do retorno. Então, essa é a grande dificuldade que eu vejo hoje no sistema de saúde, no sistema do nosso município, que teria que avançar, porque tem uma fila muito grande de espera. Nós sabemos disso, para o senhor ter uma ideia. Lá no distrito municipal dos Anjos, eu estive nesse final de semana conversando com pessoas, lá não vou citar nome, para não ser antiético, e aí ele estava com retorno para o neuro, retorno de 2016, foi remarcado para 2017 e chegou 2020 e ele ainda não foi conseguir o retorno para o médico na policlínica. Então essa é uma demora muito grande. Então ele disse que teve que arcar com as despesas, né? Fez toda dificuldade de conseguir esse dinheiro do seu aposento para fazer esse exame, porque se fosse esperar, né? Quer dizer, ainda hoje estava esperando. Então acho que tem que o futuro governo, ele tem que fazer, se for preciso, um mutirão para reduzir essa fila de espera que tem na policlínica, né? Na questão de exame, na questão de marcação, tem que realmente avançar, porque aí, às vezes, quando o resultado chega, acontece de o paciente não estar mais nem com vida, né? Então, assim, é importante que isso mude, tem que mudar essa questão da demora do paciente voltar com o exame para o médico, ou então conseguir um retorno para o médico. Ok, César Augusto, obrigado. Pedi que desative o microfone para acompanharmos agora a resposta do pré-candidato Cícero Freitas. Cícero, 3 minutos. Ótimo. Eu quero mandar um abraço para a Elitânia Maia. Carinhosamente a gente conhece ela como Zuzu, uma grande profissional. Um abraço para toda a sua família. E dizer que é muito interessante essa pergunta, por quê? Porque hoje nós estamos diante de uma situação de pandemia, com mais de 111 mil mortos, 2 ministros da saúde foram demitidos, até hoje estamos sem ministro da saúde. Então a saúde como um todo vem passando por um processo de precarização muito intenso. Nós não podemos abrir mão do SUS, né, porque a saúde pública, nós não podemos abrir mão, os direitos sociais são questões que precisam ser mantidas, né, como garantias para que a gente possa ter dignidade e possamos exercer nossa cidadania. Eu quero dizer que para que isso possa ter, né, a atenção devida, é necessário um trabalho de valorização dos profissionais e dos equipamentos, né, que envolve a dimensão da saúde. Dizer que existem programas e que é necessário um debate intersetorializado, onde a gente possa inserir a assistência social, que a gente possa inserir a educação, que a gente possa inserir um debate que envolva as demais secretarias, as demais áreas. Por quê? Porque, na realidade, tem um programa Saúde nas Escolas, né? E lá poderia ser um espaço de educação em saúde que evitaria muitos problemas de saúde. Os bairros não ter cocô, xixi, a céu aberto em frente às casas das pessoas evitaria muitos problemas de saúde, evitaria epidemias, evitaria contaminação, vírus e bactérias, que isso acaba onerando o poder público no que diz respeito à questão da saúde. Então nós hoje aqui temos o Vale do Silício Cearense com as universidades, onde tem a promoção de tecnologia e inovação que pode auxiliar o processo de desenvolvimento da saúde do nosso município. Hoje nós temos aqui o Hospital Regional, né, que também
é um espaço, um equipamento de grande valiosidade para todos nós, que pode estar servindo de exemplo para que a gente possa estar ampliando a discussão no que diz respeito à nossa saúde. Agora, o que eu percebo também é que essas ações têm que ser integradas e têm que ser intersetorializadas. O que, claro, precisa de medicamento? Precisa. Precisa de equipamentos? Precisa. Só que não podemos deixar de registrar que o hábito de lavar as mãos já salvou mais gente do que a própria penicilina. Então é necessário que a gente tenha também uma superintendência na saúde, porque são muitos equipamentos, muitos profissionais e muitos serviços, e precisa ter um acompanhamento de como é que esses serviços e esses profissionais estão desenvolvendo, né, essas habilidades e a prestação do serviço a toda a população. Então é isso. Sertão TV, eleições 2020. Fazer nutrição em Quixeramobim com aulas práticas em laboratórios modernos já é uma realidade. Agora, uma das profissões mais desejadas do Brasil também está ao seu alcance. Faça direito na Unopar, Polo Quixeramobim. O curso foi autorizado pelo MEC com nota 4 numa escala de 1 a 5. O MEC já aprovou. Agora é a sua vez. Novo curso de direito para você começar uma carreira de sucesso com a Unopar. Inscreva-se já e faça sua prova online. vestibulares.com.br/Unopar. Unopar Polo Quixeramobim. Rua Doutor Monteiro Filho, número 130, Centro. As definições de diversão foram atualizadas. Agora, você pode assistir aquele filme de ação eletrizante, a série ganhadora do Emmy ou o desenho animado preferido do seu filho. Com o Brisa Play, você tem acesso a conteúdos diversificados e sabe o que é melhor? Serviço sem custo adicional para clientes BrisaNet. Um mimo exclusivo que você só encontra aqui. Dê o play na diversão. Baixe já o app Brisa Play e aproveite. No supermercado JV, toda segunda, terça e quarta, até dia de economizar com o Festival de Frutas e Verduras. Você enche o carrinho, mais ofertas, mais economia. Frutas e verduras selecionadas e fresquinhas. Supermercado JV, uma economia para você. TV, eleições 2020. Vou trazer agora duas perguntas, um de um jornalista e outro de um estudante de jornalismo, sobre essa questão de saúde, mais precisamente sobre equipamentos. Então vamos inicialmente a primeira pergunta do Vanderlei, na sequência você acompanha Vanderlei Barbosa, jornalista, e na sequência você acompanha o estudante de jornalismo Gabriel Damasceno. Agora vamos conversar um pouco com os pré-candidatos a prefeito da minha cidade, que já dá uma cidade de 90 mil habitantes, é uma cidade importante do Sertão Central, mas infelizmente nós não temos instrumentos de saúde básica para realmente qualquer tipo de pandemia. E nós estamos vivendo uma pandemia agora do Covid-19. Mas já tivemos a cólera, já tivemos o chikungunya, tivemos aqui a dengue, e foram doenças que maltrataram muito a população da minha cidade. Agora, falta o básico da nossa cidade, que é um mercado público, um matadouro público,
os postos de saúde serem melhores, o hospital deixa muito a desejar. E aí eu pergunto aos senhores pré-candidatos da minha cidade, o que é que vocês pretendem fazer? Porque nós estamos vivendo a pandemia hoje, o Covid-19 é o que está na moda, mas outras doenças virão. O que é que vocês pretendem fazer para melhorar a saúde da cidade de Quixadá? Olá, senhores pré-candidatos, meu nome é Gabriel Damasceno e estou aqui representando o portal Sertão Redação. A minha pergunta é sobre os equipamentos de saúde que nós temos hoje no município. Eu gostaria de saber de vocês, se estivessem no poder este ano, o que vocês teriam feito? Vocês teriam reforçado esses equipamentos através da criação de ala vermelha ou algo do tipo? Ou se vocês teriam buscado outra alternativa, como a construção de unidade exclusiva ou até mesmo de um hospital de campanha? Ainda em relação a esse assunto, eu gostaria de saber, se eleito, o que vocês pretendem fazer para reforçar a saúde no município. Se vocês pretendem reforçar essas unidades de equipamento que nós já temos, como o hospital municipal e a unidade de pronto atendimento, ou se vocês pretendem criar um novo hospital e como vocês planejam fazer isso. Obrigado, Gabriel. Obrigado, Vanderlei. Iniciando a resposta, o pré-candidato Sérgio Onofre, 3 minutos. Pronto, primeiramente, no caso, agradecer a pergunta tanto do Vanderlei como do Gabriel. Essa pergunta, ela reflete, creio eu, que hoje a indagação, o anseio de muitas pessoas em Quixadá, né? E é bom a gente esclarecer, qualquer hoje pré-candidato que venha dizer, ah, eu vou construir um hospital em Quixadá, ele vai estar, na verdade, mentindo, vai estar falseando realmente, se aproveitando o desejo da população e criando uma falsa expectativa. Isso porque, infelizmente, Quixadá não possui recurso para construir um hospital, pelo menos nesse momento, né? E a manutenção também desse hospital, ela demandaria, no caso, uma parceria com o governo federal, com o governo estadual, que também nesse momento não tem. O que se precisa pensar de imediato é em ações que garantam um atendimento de qualidade, que possa, na verdade, solucionar os problemas emergenciais que nós temos. Então, primeiro ponto, o que é que a gente observa? O atendimento das nossas crianças. Até 2 anos a maternidade recebe, a partir de 2 anos elas têm que se deslocar para a UPA. O que é um absurdo, porque você vê lá crianças que, infelizmente, no caso, estão no mesmo ambiente que pessoas que foram perfuradas a bala, ou pessoas que, de alguma maneira, estão com alguma doença contagiosa, estão com idosos. Então, pensar hoje numa parceria, um aumento da parceria com a maternidade seria uma solução, uma viabilidade, para que a gente consiga atender as crianças, não só apenas os 2 anos, mas que chegue esse atendimento até os 14 ou 16 anos. Havendo a impossibilidade de uma parceria com a maternidade, uma ampliação dessa parceria, nós deveríamos, e é nosso objetivo, a gente alocar a unidade que hoje é a unidade básica de saúde do centro, antigo SESC, transformar ele num hospital de referência da criança e do adolescente. Segunda solução, nós já temos, na verdade, uma UPA que funciona 24 horas, mas nós precisaríamos hoje um posto de saúde no regional do Campo Novo, um posto de saúde na regional do Campo Velho, que possa ser transformado também numa unidade de atendimento 24 horas. Isso por quê? Porque você iria ampliar o atendimento e desafogar a UPA. Para vocês terem uma ideia, nós temos uma situação em que houveram meses que a UPA de Quixadá teve que atender quase 30 mil pessoas. O que é, na verdade, não há possibilidade de se ter um atendimento digno, um atendimento adequado. Então, o correto seria um remanejamento desses atendimentos. E atrelado a isso, as parcerias com as clínicas, para que a gente pudesse, na verdade, conseguir direcionar as consultas especializadas com maior celeridade, com maior qualidade desse atendimento. Então, em suma, pensar num hospital a longo prazo é necessário, a médio e longo prazo nós precisamos de uma unidade que dê certo, que atenda tenha realmente a capacidade de atender. Ok, para candidato. Bom, vamos agora ao próximo pré-candidato, César Augusto. 3 minutos para as 2 perguntas, que praticamente se resume em uma. César, 3 minutos. Parabenizar o Vanderlei Barbosa, né, nosso quixadaense, e o Gabriel pelas perguntas, que são praticamente a mesma. Eu avalio que nós realmente necessitamos que o nosso hospital Eudásio Barroso, que já tem
mais de 50 anos de construído, que seja feita sim uma ampla reforma naquele hospital. Foi iniciada a reforma, não foi concluída, e a população realmente perdeu muito com isso. Se nós tivéssemos um hospital reformado, com mais leitos, né, isso com certeza teria contribuído mais para que a população tivesse sido mais bem acolhida, mais bem tratada. E assim, é importante, o município tem como conseguir emendas, né, a emenda federal do nosso deputado, para que realmente existe já um recurso na Caixa Econômica, que o prefeito atual sabe que está lá, que é exatamente para a reforma das Barroso. Então precisa de uma suplementação para que o município faça isso. É importante o Eudas Barroso ser ampliado, não só reformado, mas que seja feita uma ampliação. E é importante que Quixadá construa, sim, um hospital novo para criança, especificamente para criança. Não é aproveitar nem uma unidade de saúde, mas sim, já está na hora de ser construído esse hospital. O futuro prefeito com certeza irá, né, trabalhar. Eu, como pré-candidato, tenho pretensões de que a gente construa um hospital infantil, né, para a nossa cidade. A maternidade é importante, que recebe até 2 anos. Eu imaginei que era até 5 anos de idade, mas o senador falou que era até 2 anos de idade. E aí, não é assim, psicologicamente não é bom uma criança de 6 anos, de 7 anos, estar lá na UPA, né, porque chega pessoas às vezes de acidente, né, às vezes briga, bala. E aí, eu sei que tem um localzinho reservado lá para criança, que eu sei que tem, mas não é o suficiente. É bom que a criança nem vá para lá, tá certo? Em relação ao equipamento, é importante que o município recupere o tomógrafo que está lá há muitos anos, que isso tem que esse tomógrafo tem que funcionar, tá certo? É importante, porque o município com um equipamento de tomografia vai ajudar muito, tá certo? Vai tirar muitas pessoas da fila, e que o município também consiga um aparelho de ressonância magnética, porque é muito caro esse exame, nem todos podem pagar, e aqui só tem no regional, é muito difícil de conseguir uma vaga, e as pessoas têm que ir para Fortaleza, assim, pagando 700, 800 reais, usando cartão de crédito para isso, porque eu acompanho esse pé. Então é importante os equipamentos, né, que o município consiga. Okay, obrigado, a ressonância pela participação. Vamos agora ao terceiro pré-candidato a responder esta pergunta, o Cícero Freitas. Com você, 3 minutos. É importante a gente iniciar pensando a saúde em 3 eixos básicos, né? De forma didática, a gente separa o eixo básico, o eixo de apoio assistencial e o eixo hospitalar. Agradeço a pergunta do Gabriel e do Vanderlei, porque é necessário que toda gestão, e aí é uma sugestão do Bernardinho, professor de vôlei, da técnica da seleção brasileira, que se tem em toda gestão um comitê de crise e reinvenção. O que se trata esse comitê de crise e reinvenção? É justamente pensar essas questões que estão colocadas e que nos pegam de surpresa, né, como uma situação dessa de pandemia. Então, é necessário a gente ter um comitê ativo, discutindo essas questões, pensando nessas catástrofes, pensando como é que a gente vai fazer para caso, como uma pandemia como essa, a gente possa se desdobrar e construir políticas públicas e construir ações que venham a reparar essa situação. O que acontece é que a gente precisa entender a urgência e a emergência, né, com o seu devido lugar, porque é ela que, na realidade, vai se deparar com toda essa situação que nos chega de forma inesperada, né? Então, na medida em que a gente pensa a urgência e a emergência juntamente, né, com um diagnóstico, né, porque é necessário fazer esse diagnóstico da saúde, de como é que a gente vai se encontrar com essa saúde, os equipamentos, os profissionais, como é que tudo isso está funcionando. E para que a gente possa ter condições de gestão, é necessário que esse diagnóstico venha acompanhado de humildade, né, para que a gente possa ter atenção de ouvir todos os envolvidos nesse processo e, ao mesmo tempo, a gente possa entender por onde começar, porque vem um mundo de possibilidades, né? Quem está à frente da gestão sabe o quanto é complicado as demandas que nos chegam e
como nós vamos resolvê-las, por onde começar. Então precisa ter humildade, precisa ouvir as pessoas diretamente ligadas com o setor e criar estratégias e ações juntamente com o sentimento de avaliação, porque na medida em que a gente avalia e reavalia nossas ações e nossos programas, a gente vai podendo fortalecer, inclusive, os programas que já existem. Eu acho que a gente tem, sim, o compromisso de sonhar com o novo hospital. Eu não sei se isso deve ser, né, digamos assim, falado de forma por promessa, mas que a gente tem que pensar, assim, na construção do novo hospital. Isso é algo a ser plantado. Não sei se isso é finalizado em 4 anos, mas que a gente tem, sim, que fortalecer um sistema hospitalar urgentemente na nossa cidade. Ok, pré-candidato, obrigado pela colaboração nessa pergunta. Vamos agora ao quarto pré-candidato a respondê-la, Hilário Marques. 3 minutos. Pois bem, essa pergunta, as perguntas do Vanderlei e do Gabriel é uma sequência da anterior, né? E isso, inclusive, facilita mais o debate. Ora, para a gente entender bem, né, e fazer propostas, nós temos que entender como funciona. Mas primeiro eu quero ressaltar uma coisa. Todas as unidades de saúde do município de Quixadá foram ou estão sendo reformadas e reequipadas. E não é só uma pinturazinha, não. Como querem dizer, de forma negacionista ou alienada. Na verdade, são reformas estruturais, equipamentos novos, inclusive climatizando, para mais conforto dos nossos pacientes, climatizando o consultório médico, o consultório odontológico, o consultório de enfermagem e dando todo o acolhimento nas recepções. Inclusive, no bairro Campo Novo, que é um dos maiores bairros, que agora vai ser dividido com a unidade do Putiú, mas que concentrava uma concentração de 20 mil pessoas, nós, desde o início dessa gestão, colocamos o atendimento noturno, coisa que nunca existiu. Então, o bairro Campo Novo já tem atendimento noturno, com 3 médicos, portanto, 3 equipes completas. Nós tínhamos 50% das equipes incompletas, atuando de forma irregular, que não dava atendimento à população, e agora já são 80%. E com o Putiú e a ampliação do Campo Velho, nós vamos chegar a 100% das equipes da população tendo acesso ao atendimento perto de casa nas unidades básicas de saúde. Ora, mas o Vanderlei e o Gabriel focam na questão da atenção secundária. Ora, a atenção secundária envolve internação e o atendimento de urgência e emergência. Ora, a nossa UPA, ela é hoje conceito nota 10. A nossa UPA reconhecida, credenciada, e é preciso conhecer, César, realmente são de 5 até 5 anos o atendimento da criança pediatra é na maternidade Jesus Maria José, em convênio com a prefeitura, que repassa mensalmente algo em torno de 1 milhão. Acima daí, o atendimento se dá nas unidades de saúde e na urgência e emergência na UPA. Mas não tem essa de se encontrar a criança com alguém que chegou esfaqueado. Quem diz isso não conhece nada da saúde e, portanto, é muito duvidoso o que propõe. Quem entra ou um acidente politraumatizado, ou por um tiro, ou por faca, entra por uma ala de emergência que não entra pela unidade de onde entram as crianças, pelo acesso de onde entram as crianças, que inclusive, o César já falou isso, tem uma área reservada para guardar o atendimento. Ora, gente, Quixadá tem 2 bons hospitais. Jesus Maria José, Hospital das Barroso, precisam serem fortalecidos e estão sendo fortalecidos. Okay. Reequipados, obrigado, agora com área vermelha. Obrigado para a candidata Hilário Marques. Bom, concluído esse assunto da saúde, nós vamos agora tratar de um outro assunto, de uma área que também foi bastante afetada, agora está começando a retomar através da transmissão virtual, que é o setor de esporte. O Cristiano Souza, que é profissional de educação física e professor universitário, tem uma pergunta, e é de esporte que ele vai tratar. Qual é o projeto de política pública que vocês têm para dinamizar não só o esporte, mas sim o esporte e a atividade física, nesses quesitos que eu falei, né? E principalmente para dinamizar o esporte na perspectiva que rompa a prática só do rendimento,
só das competições, e sim que ele contemple também aquela parcela da população que é a maior, que não tem interesse em se tornar atleta e que tem o seu direito constitucional de ter acesso à prática esportiva como um elemento para a sua saúde. Basta ver, né, que nesse contexto de pandemia, a Covid-19 nos mostrou que um dos possíveis pontos de fragilidade das pessoas era justamente o sedentarismo, o sobrepeso, e que nós já sabemos os benefícios que a prática esportiva e de atividade física proporcionaria para essas pessoas também, gerando uma proteção, como nesse caso específico da pandemia. Obrigado, Cristiano, pela participação. Vamos iniciar, portanto, agora com o pré-candidato César Augusto para responder a pergunta. 3 minutos, César. É muito importante a pergunta do Cristiano, né, relacionada ao esporte. Esporte que nós sabemos que é importante, né, traz saúde, lazer. E eu acredito que, eu lembro, e os pré-candidatos todos lembram, que Quixadá já teve um momento assim, de onde o esporte estava muito efetivo, muito forte. Eu lembro que os nossos ginásios à noite era completo, né, de pessoas assistindo. Nós tínhamos futebol de salão, nós tivemos grandes profissionais aqui de Quixadá, onde as pessoas saía da ociosidade, né, e iria para o ginásio. Era grandes competições. Então, assim, no meu ponto de vista, é importante que nós tentamos resgatar o esporte no nosso município, as nossas quadras, que façamos campeonatos, que incentivem o jovem a praticar o esporte, que o melhor atleta tenha uma oportunidade no profissional, no Quixadá, que seja premiado, né, e com isso que envolva toda a sociedade quixadaense, né, no distrito, né, nos bairros, que tenha campeonatos rotineiros, né, que isso com certeza irá tirar muitas pessoas, como eu falei anteriormente, né, das drogas, né, da bebida, né, e aí é preciso que tenha incentivo também do poder executivo, do município. Eu sei que tem as ações, mas é importante que avance muito nessa questão do esporte. E com isso, quando você traz o esporte para próximo da comunidade, isso todos saem ganhando. A criança de 5 a 7 anos já é bom já começar a praticar, já pratica na escola, mas aí tem que ter incentivo, tem que ter muito incentivo, porque educação e esporte caminham junto, e aí nós sabemos que irá melhorar muito a qualidade de vida, né, da população quando se tem lazer e esporte. Obrigado, César. Cícero, qual sua opinião sobre essa pergunta? 3 minutos. Interessante, viu? Mandar um abraço para o Cristiano Souza, concluiu agora seu doutorado, pesquisando esporte. Então, um cara que é uma referência para a gente pensar e discutir a questão do esporte. O Cristiano traz uma questão que é elementar, que é pensar a inclusão com o esporte, né? Porque o esporte de rendimento realmente é para os fera, digamos assim, mas uma política pública pensando no esporte, ela vai estar dimensionando aquelas pessoas que não têm tanta habilidade com o esporte, não teve tanta experiência com o esporte, e aí é importante a gente pensar o papel da escola, né? Porque a escola tem suas funções sociais, ela não só tem uma função, ela tem várias funções. A escola é um espaço grandioso, um espaço importante, e que tem equipamentos para que a gente possa pensar o esporte no final de semana. Uma ideia até do Cristiano e de todos os esportistas em Quixadá é pensar o corujão do esporte, que de 8 horas da noite a 12 horas, ou a 2 horas da manhã, as pessoas jogam na escola, monitorado, com profissionais da educação física valorizados. Isso aí pode trazer resultados incríveis. É importante a gente pensar os espaços públicos e os playgrounds, porque muitas vezes as pessoas ficam andando no meio da rua, ficam correndo risco de acidente, algumas vezes ocorrem acidentes,
E isso, de certa forma, é muito prejudicial, porque o que, que acontece? Nós temos praças, e essas praças podem ser espaços utilizados em playgrounds que possam contemplar atividades esportivas juntamente com a comunidade, evidentemente, porque ninguém vai estar um playground, né, de esqui se enxadar não tem condição de praticar esse esporte. Mas que a gente possa também entender outras modalidades esportivas que muitas vezes não ficam no rol dos esportes privilegiados, né? Então, a gente pode pensar um calendário esportivo para Quixadá, aonde a gente possa vincular várias modalidades, né, porque é interessante que essas modalidades, assim como atividades culturais, não fiquem desmembradas, né, porque os esportes, eles, de certa forma, dialogam muito, né, em diversos aspectos. E é... Então, Quixadá também pode ser melhor aproveitado, não só para o horário com raça, né. A Marinha pode ser um espaço que possa acolher diversas outras atividades, isso é muito importante, e o esporte que possa estar aliado a atividades culturais, porque na medida em que a gente pensa essa intersetorialização, a gente vai ter resultados incríveis, seja na diminuição da criminalidade, seja nos resultados com a saúde, porque na medida em que tem investimento no esporte também diminui os problemas de saúde, diminui uma série de questões que afeta diretamente toda a coletividade. Obrigado, Cícero, pela participação. Vamos agora à palavra do pré-candidato Lero Marques. Eu peço que os demais mantenham os microfones desligados. Qual a opinião agora do senhor com relação a essa indagação? 3 minutos. Oi, bem. Eu ainda falo da saúde, lembrando que nós adquirimos, para completar todos os equipamentos de saúde do município, 2 ambulâncias UTIs, que Quixadá não tinha nenhuma. Então, todo esse reforço de equipamentos está aí. E o tomógrafo, César Augusto, está para ser ativado pela primeira vez, né? Porque o tomógrafo acabou nunca funcionando, e agora nós conseguimos resgatar a funcionalidade do tomógrafo, e junto com todo o equipamento renovado, reformado no Hospital das Barros, teremos tomógrafo. Mas também é bom lembrar que o Cícero abordou uma questão importante, que isso não pode ser como a questão da saúde, como uma ideia de iluminados. Por isso que nós realizamos a participação popular na saúde. E já nessa gestão, realizamos 3 conferências de saúde, ouvindo lá a base, lá no distrito, lá no bairro, as pessoas, para fazer com que haja essas respostas de solução para esses problemas verdadeiros que a população enfrenta. Em relação à questão do esporte, na verdade o Cristiano falou, esporte e exercício físico, não é? Muito bem colocado. Ora, o esporte nós devemos começar pela escola, isso aí o Cícero tem completa razão. Aonde que nós vamos fazer uma cultura de fitness, né? É uma palavra aí em moda, mas de saúde a partir da condição física das pessoas? É na escola. Então, uma boa prática de esporte na escola, com competições saudáveis, né, com jogos escolares, e para isso, adequando as escolas de equipamento de quadras, inclusive quadras cobertas, que nós já estamos, temos muitas em Quixadá, né? Mas também, na parte do exercício físico, é importante lembrar que o município de Quixadá se destaca. Muita gente fazendo caminhada, muita gente na prática do ciclismo, muita gente fazendo alongamentos, inclusive utilizando-se das academias ao ar livre, que nós estamos popularizando em todas as praças de Quixadá, tá certo? E tem o NASP, que faz todo um trabalho já existente, isso não é promessa, não é proposta para depois, já existente, que é o trabalho de saúde em movimento. E o que nós temos que fazer mais é ampliar. A exemplo do que nós fizemos no ginásio coberto. Nós reformamos o ginásio coberto, mas em torno da praça do ginásio coberto, agora vai ter o vôlei de areia, né? Vai ter o futebol de areia, né? E também tem a academia ao ar livre, tem a academia da saúde, que vai inclusive fazer todo um trabalho de consulta às pessoas que fazem caminhada, toda uma área de caminhada. Como assim nós estamos fazendo com que também os equipamentos...
Obrigado, pré-candidato Hilário Marques. Queremos agora ouvir o pré-candidato Sérgio Nofre. Qual a sua opinião com relação a essa pergunta do Cristiano? 3 minutos. Primeiro, deixo aqui o meu abraço ao professor Cristiano, que é, na verdade, uma pessoa que há anos, né, luta e defende o esporte e faz, busca, inclusive, já buscou no meio político, inclusive, tentar melhorar a visão de Quixadá em relação ao esporte. Cristiano, hoje a nossa visão primeiro começa na educação. Nós temos um projeto de educação integral e integrada. Dentro dessa educação integrada, o nosso objetivo é trabalhar já, no caso, o esporte, não apenas como uma prática associada, mas uma prática de vivência mesmo, algo que vá fazer parte da cultura de vida da nossa juventude. Então nós queremos e vamos trabalhar o esporte dentro da escola, né? Porque essa educação integral e integrada, ela visa que o esporte, a saúde, a cultura possa fazer parte efetivamente de toda aquela vida e de todo aquele ambiente escolar. Além disso, nós ressaltamos a necessidade de parcerias. Parcerias com as faculdades privadas, com as faculdades públicas, parcerias com as entidades sociais, com as associações. Nós sabemos que são inúmeras as associações e pessoas físicas que levam à frente projetos. Projetos que promovem o esporte, projetos que promovem a cidadania na vida dos jovens e muitas vezes sem nenhum apoio, sem nenhum trabalho de acompanhamento ou de fortalecimento dessas iniciativas por parte da prefeitura. Então, o nosso desejo é organizar, trazer para perto da prefeitura as pessoas que fazem o esporte de Quixadá dar certo, seja associação, seja pessoa física, e fortalecer essas iniciativas, tais como futebol amador, tais como, no caso, handball, futsal. Nós temos pessoas que praticam, e praticam não, às vezes não é dentro da escola, não é dentro do ambiente público, mas realmente de forma privada se organizam e fazem a cor dar certo. E por que não a gente não tornar essas iniciativas ainda mais eficazes, ainda melhores, né? O interessante é que na visão do nosso atual prefeito, tudo está muito bom, tudo está muito ótimo. Inclusive quando fala da possibilidade do povo estar fazendo caminhada aqui em Quixadá. As caminhadas são feitas, infelizmente, em ambientes que às vezes são inadequados, porque são ambientes às vezes privados, são loteamentos privados, porque não se investiu sequer num urbanismo adequado em Quixadá. Nós só enxergamos o que é feito, a coisa só acontece no último ano. E nós precisamos fazer com que o esporte seja constante, com que o esporte possa fazer parte da cultura de Quixadá, do povo de Quixadá, e que a população possa ser beneficiada não apenas uma vez a cada 4 anos, mas que os 4 anos de gestão possa ser pensado projeto que valorize o esporte, que dê dignidade aos nossos esportistas. Ok, obrigado, pré-candidato Sérgio Onofre. Agradecer a todos os 4 pré-candidatos por terem respondido a todas as perguntas das pessoas que enviaram aqui a nossa reportagem, esse programa especial, essa roda de conversa aqui na Sertão TV. E, claro, inclusive, para você que está nos acompanhando no município de Quixadá, dizer que conheça um pouco mais também a Sertão TV. Estamos disponível no nosso site, o nosso Facebook, o nosso Instagram, o nosso canal no YouTube, mantendo também a transmissão de programas, sobretudo jornalísticos, como este, por exemplo. E você pode acompanhar através das nossas redes sociais, do nosso aplicativo e todo o mundo digital do Sistema Maior de Comunicação. A Sertão TV, que chega também no município de Quixadá através do canal 180 da BrisaNet. Inclusive, para você que nos acompanha, nosso também muito obrigado pela audiência. Para encerrar essa roda de conversa, agradecendo desde já a todos os pré-candidatos que estão aqui conosco, vamos disponibilizar 1 minuto para cada um, para que vocês possam tecer as suas considerações finais e, de antemão, os agradecimentos. Vamos começar pelo Cícero. Cícero, foi um prazer recebê-lo aqui no nosso programa, né, e esperamos contar em outras oportunidades. Obrigado pela sua participação. Muito obrigado, Fabiano Barros. Muito obrigado a atenção de todos que nos assistem, que nos acompanham. A TV Sertão, um forte abraço. E dizer que nós precisamos pensar um espaço da política com responsabilidade, com compromisso, sobretudo com esperança, porque o que a gente vem percebendo é um contexto extremamente polarizado, onde tem prevalecido o ódio, onde tem prevalecido as ofensas, né, as fake news, as mentiras, e aí a gente acredita que o espaço da política precisa ser comprometido
com o respeito ao ser humano, com respeito à dignidade de todos que estão participando desse processo e que todos nós temos muito a contribuir com a participação na medida em que a gente entende a coletividade como a principal ferramenta da construção de emancipação humana, né? Nós precisamos construir a emancipação. Obrigado pela sua participação. Da mesma forma, eu também agradeço a participação e também já nos colocando à disposição para uma próxima oportunidade, o pré-candidato Hilário Marques. Muito obrigado pela sua disponibilidade e participação aqui na nossa roda de conversa. Bom, eu queria ainda acrescentar nesse momento final que em relação ao esporte, nós criamos a Escolinha de Esporte. São 600 crianças em parceria com a Enel que praticam esporte recebendo fardamento, recebendo todo o material. Enfim, é um belíssimo projeto. Mas também nós temos a Escola de Balé. São mais de 300 crianças que fazem a prática de balé na Escolinha de Balé do município. Mas também nós iniciamos esse ano, infelizmente a pandemia teve que interromper, mas retomaremos a ginástica rítmica, que é algo tão importante também, mais uma alternativa para a criançada, a questão da ginástica rítmica. Por isso que eu quero aqui encerrar, parabenizando você, Fabiano, parabenizando a Sertão TV, parabenizando a todos os colegas que aqui debateram, né? Eu acredito que Quixadá é a principal cidade do Sertão Central, tem boas políticas. Obrigado ao pré-candidato Hilário Marques pela participação. Bom, para encerrar também, gostaria de contar agora com a palavra os agradecimentos finais do pré-candidato Sérgio Onofre. Também muito obrigado pela sua disponibilidade e participação, Sérgio. Deixar aqui o meu agradecimento a todo o Sistema Maior de Comunicação, a TV Sertão, né, a você, Fabiano, Sérgio Machado, os nossos amigos que participaram aqui com a gente desse debate construtivo e principalmente a você que está nos ouvindo. Quero dizer a você que não podemos, de hipótese nenhuma, perder a fé, perder a esperança, que se não é voltar ao passado, ao retrocesso, porque isso jamais, continuar como está também não é o caminho. Mas é seguir para frente, é enxergar avante, é ter a certeza que Quixadá merece mais e melhor. Então vamos juntos fazer a diferença. Uma política de verdade se faz com compromisso, com respeito. Uma política de verdade se faz com honestidade, com sinceridade. Não é apenas com apenas uma ação que acontece, uma migalha jogada a cada 4 anos e depois o povo é esquecido. Nós precisamos sim de uma política que seja feita com decência. Uma política que seja feita com coragem e com verdade. Então vamos juntos. As suas ideias podem somar com a nossa. Ok, obrigado Sérgio pela participação. Agradecer também a participação. Muito obrigado ao pré-candidato César Augusto. Obrigado a todo o Sistema Maior de Comunicação, um abraço ao Sérgio Machado, obrigado a você, Fabiano, pelo convite. Já estive aí participando de um outro momento, cumprimentar todos os meus colegas, né, amigos, pré-candidatos a prefeito, e vejo a importância muito grande nessa política de 2020, apesar da pandemia, de ter mudado tudo, né? Mas vejo que a política Xadá está pulverizada. Eu sou totalmente contra a polarização. Então, a população de Xadá, que tem quase 100 mil habitantes, uma cidade de polo universitário, ela tem que ter mais opção, tem que ter mais candidatos para mostrar suas ideias. E é dessa forma que se constrói a política em qualquer local, em qualquer país, né? Em qualquer município que queiramos ver ele se desenvolver. Muito obrigado, um abraço a todos vocês.
Obrigado, César. Muito obrigado a todos os demais pré-candidatos. A você de casa que também nos acompanhou, nosso muito obrigado. E até a próxima oportunidade aqui na Sertão TV.